It's a revolution, I suppose. The panting right to think right here. I waking up. I waking up. I feel in my bones. Not to make my suspense blow. Welcome to the new age, to the new. Da direita. Ele já começou a fazer mesmo. Eu vou te falar uma coisa, o Forza 7 tá com gráfico ruim. Só que uma demo ser 27 GB, 22 GB. Mano, eu tô pensando seriamente, além de comprar um Death Eater quando eu tiver dinheiro, né? Que hoje em dia a gente não tem dinheiro, é comprar um mouse bundle, tá ligado? Pra ele não agarrar na mesa. Uhum. Acertei. Porra. Aperta aí. Eu pego da esquerda. Pera aí, calma aí. Tá bom. Eu tô no da direita. Pera, 3, 2, 1, já. Boa, time. Tipo, os outros não escutam, tá ligado? Esse gritinho aqui. É, vamos lá. Eu. Ó, eu sou menos visível e você é o mais. Beleza. 3, 2, 1, já. Boa, time. Pensei que os outros tinham escutado. É não, vamos lá, hein. Eu pego da esquerda, você pega da direita. 3, 2, 1 e... Nossa, eu mano. Eu me antecipei um pouco, foi mal. Você antecipou um pouco, tranquilo, tranquilo. T-bag, t-bag, t-bag. Vamos lá. Carai. Mano, eu só joguei Battlefield 1 na beta, eu tô pensando em baixar aquele teste de. Vem cá, é aqui. Vai. Eu sei que é. Abre e eu meto tiro. Calma aí, é o E. Calma aí, não tá abrindo. Pera aí, não tá abrindo. Abre. Tá bugado. Atira, atira ele. Pera aí, pega aí. Munição. Para de atirar, seu retardado. Ali, ó os caras. Boa. Ó o time, vamos lá. Parado, você pega o primeiro, né? Uhum. Beleza. Espera eles pararem. Ele ainda tá chamando, eles ainda vão andar um pouco. Assim, ó, 3, um, 2, vai. 1, vai. Good fucking job. Ó, é o seguinte. Agora essa parte. Tá, ó, tá vendo a janela do meio? Do ônibus da esquerda? É um cara ali. Sim. Ali, ó. Antes, eu pego o da esquerda. 3, 2, 1. Calma aí. Beleza. Qual deles? Pera, ó. Ah, não, tá. Já, da já, van, eu já, pego da esquerda, você pega o da direita. Então, 3, 2, 1. Beleza, ó. Tá vendo na janela do meio? Do busão à esquerda? Tem um cara lá. Eu vou pegar o da janela da direita. Do ônibus da direita? Eu pego o ônibus da direita e você pega o da esquerda. 3. Tá. Pera aí, aperta aí. Não. 3. Apertou E? Ah, agora apertei. 3, 2, 1. Boa, time. Caraca, morre, filha da... Ué? Não, eu tinha dois caras no meu busão, desculpa. O meu também tinha dois. É, gente. Boa, time. Ó, respira. Foi ao mesmo tempo. Se acalma. Ó, o dedo tá longe pra caralho. É, não, já... Ó, você pega o da direita, eu pego o da esquerda. Vamos lá. 3... 2, 1, atira! Beleza, ó, o seu tem dois. Já sei quem eu vou matar, você e você, beleza. Pera, espera. Deixa eu recarregar aqui. 3, vamos lá,
Aperta aí assim que aparecer na sua tela. Ah, apertei. Filha da puta, filha da puta. Boa, time! Finalmente! Vamos, vamos. Caralho, já chutei igual um maluco. Desce. Desce com a pistolinha na mão. Aqui é bicho louco, vou até na faca às vezes. Olha o gráfico. Cara, coisa mais linda esse BF. Uhul! Eu acho que eu não tenho. Eu não tô ligado se eu tô com gráfico no outro. Porque eu não gosto de gráfico no outro, mas enfim. Vamos lá, a gente precisa. Aqui, ó. Ó os caras ali, ó os caras ali. Eu pego o da esquerda. Calma aí, onde? Não, pera aí, tem mais gente. Ó, para tudo. Pega aqui os que estão à esquerda. À esquerda aqui, ó. Os caras que estão em cima do time. Em cima do time. Eu pego da esquerda, você pega o da direita. 3, 2, 1, atira. Boa. Agora, os que estão embaixo. Pera, deixa... Eu pego o da direita e você pega o da esquerda. Você pega o primeiro. Eu o primeiro? É, pera, deixa... O que tá mais na frente. 3, 2, 1, atira. Nossa, isso foi lindo. Isso foi... Ainda bem que aqui tem tripé. É, isso é coisa mais linda. O que você fez, mano? Ó, aqui na... Só quebrei um negócio ali que tava me arranjando. Ó, ali. Tripé. Tem três, hein? Tranquilo, a gente dá um jeito. Ó, eu pego um colátero e você pega aquele outro. O que tá sozinho. Beleza? 3, 2, 1. Agora! Nossa! Cara, a gente tá cada vez melhor nesse jogo. Tem que ver o multiplayer. É, o multiplayer não. O multiplayer é desnecessário. Ponto futuro! Ponto futuro, que coisa mais linda! Ah, foda-se, meu irmão! Não, fudeu nada. Fudeu nada porque a gente consegue segurar. Boa, time! Isso foi lindo! Beleza, eu pego o sniper, pode deixar. Eu ia falar, pode deixar, mas tá. Vamos lá, vantage point. Vamos lá. Filha da puta. Caralho, agora é contra a gente. Matei um. Vai. Vem cá. Cadê? Tá fudido, meu filho. Cara, eu peguei um macaco. Ah, um macaco. Espera aí, viado. Tô aqui. Pera aí, ammo crate. Vamos lá. Não, de boa, tô com ammo crate. Vamos lá, vamos esperar os caras chegar. Prepara o tripé. Que vai precisar agora. Bom, eu sinto que vai. É muito bonito ficar no tripé sem mirar. É. Ó, eu pego da esquerda, você pega o da direita. 3, 2, 1, atira. Boa. Cara, é muito lindo essa... Beleza, ficar de olho na equipe. Essa é o quê? Ficou no S. Pera aí, não atira. Ó, calma. Quando eles pa... 3, 2, 1... Não, calma aí, que porra é essa? Aí, gente. Calma, tranquilo. Beleza, fica de olho no time. Ó, tem muito canela lá, dentro da casa. Eu sei, eu tô vendo a putaria que vai ser daqui de onde a gente tá. Ah não, mas só tem, eu acho que um ali. Beleza. O resto é tudo refém. Beleza, eu pego de cima. Não, calma aí, tem uns carinha aqui, ó. Tem uns carinha andando ali embaixo perto da equipe, ó. Eu pego o colátero agora. 3, 2, 1, atira. Boa. Calma aí, a gente precisa ver se só tem o cara ali em cima, que eu acho que não tem só ele. Não, acho melhor não fazer nada ainda. Olha. Carai. Ó, eu pego da esquerda. Eu pego da esquerda. Beleza. 3, 2, 1, agora. Boa. Caraca, mano, a gente tá indo muito bem. Vamos ver. Só que não tem checkpoint. Aí a gente fode. Não pode falhar, não. Deixa eu ver. Agora sim que a gente vai ter que pegar o carinha lá em cima, entendeu? Mas tem que esperar eles chegarem lá. Beleza.
Tá chegando. Ó, tem outros carinhas ali, tá vendo? Beleza, fudeus. Acho que vai ter que apertar um E. Acho que vai ter que apertar o E, hein? Acho que eles vão querer que a gente... É, vai ter flash, certeza. Isso, 3, ah, sim, sim. 2... Ó, vou pegar... Não, calma aí, a outra janela, que é a da direita, e você pega essa. Beleza. Só que tem esse carinha aqui que tá andando pra caralho. Não, esse carinha pode deixar que eu fico com ele. Se ele ia estar na minha janela. 3, 2, 1, E. Então, ready. Calma aí. Vai. Foi tudo? Boa. Boa, time. Nossa, pensei que eu tinha matado o refém, mas não. Cadê o ATV? Aí, pode deixar. Boa, time. Boa, time. Nossa.